Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host No vídeo de hoje vou estar ensinando para você como remover a extensão de .php das URLs do seu site na hospedagem da WebHS. Mas antes, já dê seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar para nossos tutoriais. Então, para você remover a extensão do .php das URLs do seu site, é realmente bem simples. Aqui, por exemplo, eu vou utilizar um arquivo chamado phpinfo.php e aqui eu quero remover esse ponto PHP para ficar apenas PHP info. Então, para fazer isso, a primeira coisa nós precisamos acessar o gerenciador de arquivos da hospedagem. Caso você não saiba como fazer isso, basta estar assistindo o tutorial que está aí na descrição. E após acessar o gerenciador, você vai acessar a pasta do domínio que você deseja remover a extensão do ponto PHP. No meu caso, eu quero alterar na public-html, que é o meu domínio principal. Porém, do seu lado, se for um domínio adicional ou subdomínio, basta entrar na pasta desse domínio ou subdomínio adicional. Então, eu vou acessar aqui a pasta do domínio principal com o nome de public _html. Na página seguinte, ele vai ter todos os arquivos do meu site. No meu caso, é um arquivo bem simples. São apenas arquivos em .html e um arquivo .php. Que o meu site é feito em HTML. O que, que eu vou fazer? Eu vou precisar gerar um arquivo chamado .htaccess, que é o arquivo de configuração interna do servidor. Então, para a gente saber se já existe esse arquivo e ele está oculto ou se a gente vai precisar criar, basta vir aqui no lado direito, no canto superior, na opção Configurações, e vir aqui na opção de Mostrar arquivos ocultos .files e clicar para ativar. Posso fazer isso basta clicar em Save. Aí você vai verificar se o seu servidor vai exibir um arquivo chamado .htaccess. No meu caso aqui não exibiu, então a gente vai precisar criar. Para criar é bem simples, basta vir aqui no menu superior da esquerda e clicar na opção mais arquivo. Após fazer isso, basta criar um arquivo com o nome .htaccess. Feito isso, basta clicar no botão create new file. Prontinho, agora já foi criado esse arquivo de .htaccess. Agora a gente simplesmente vai clicar com o botão direito. E vai clicar na opção Edit. Novamente em Edit. E agora ele vai abrir a área de edição do arquivo em HTAxis. E com isso a gente vai adicionar um código que vai remover o ponto PHP do final do nosso arquivo. Então, para esse código, eu já deixei ele separado numa postagem no blog do hostube.net. Então, simplesmente basta acessar esse link dessa página que está aí na descrição. E, com isso, então, copiar o código que mostra no site. Dá um CTRL C para copiar. Após fazer isso, vamos voltar na área de edição do htaccess e dar um CTRL V para colar. Prontinho, feito isso, basta clicar no botão salvar alterações. Prontinho, salvo com êxito. Agora a função já está funcionando. Então, se a gente vier no arquivo aqui do meu site no php.php .php, e remover a extensão do ponto .php e dar um ENTER, ele vai continuar funcionando perfeitamente. Se eu voltar, por exemplo, no meu site editar barra phpinfo ele também vai funcionar perfeitamente vai abrir sem o um ponto php então é isso nesse vídeo você aprendeu como remover a extensão do ponto php do seu site se você gostou desse vídeo deixa seu like se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização nos vemos no próximo vídeo tchau